estou com o vídeo mais rápido do mundo pra vocês. Porque hoje eu tenho apenas 15 segundos pra fazer a introdução desse vídeo. Em 15. E o Jatinha tá aí. Fala oi, Jatinha. Tem 13 já. Oi, galera. Muito rápido o vídeo. Vou nem dar oi. Oi, galera. Quero... Hoje a gente vai jogar o mapa de 15 segundos do Minecraft. Espero que vocês estejam preparados. Ah, jogar o mapa. Ah, primeiro vídeo. Senta segundos, aqui no meu colo, João. Não, não tô pra te agradar hoje, não. Hoje a gente vai 15 segundos no Minecraft. E aí, vamos lá, gente! Já começamos caindo! Já começamos no percurso! 4, 5, 6, 7, 8, perdi o mapa. Tá bom? Era isso? Era isso? Agora, meu amor! São 15 segundos! Olha que nervoso que é o tempo lá embaixo! Eu tenho 15 segundos pra terminar esse percurso aqui! 3, 4, 7. Ah, tranquilo. Oh, o mapa tem mais 15 segundos. Em 10 segundos. João, não tem mais de 15 segundos, não. São apenas 15 segundos. Eu sou muito boa em parkour de 15 segundos. Ah, olha aí. Olha só. Eu gosto quando ela fala, galera, porque ela começa a jogar melhor. É, não pula, não, que vai mais devagar se pular. Ah, é? É, está com espírito. Ah, não! Eu tinha um buraco! Aí não é problema. Agora vai! Agora é só eu seguir reto. E daí eu sigo reto pra cá. E quando for hora de pular aqui, eu pulo aqui. Nossa. Tudo bem? Tudo mal. Eu consigo. Um. Eu consigo. Dois. Não. Eu consigo. Três. Eu consigo. Parkour de 15 segundos. Pulou. Pulou aqui também, né? Pô, esse mapa é muito fácil. Pulou. E eu já morri. Não! Mas, meu Deus. Você percebeu que eu não sou eu mesma? Na verdade, eu sou um cara. Como assim? Com camisa azul. Por quê? Eu vou te mostrar. Quanto tempo... Não! Eu fico nervosa quando começa a fazer pi. Você tá ouvindo pi? Tô, é dos 15 segundos. Droga. Você vai ouvir direto, então se acostuma a ele. Eu sou o cara de camisa azul! Ah! Vambora! 15 segundos. João, eu preciso não ouvir o pipi. 5. Então... Para. 6. Para, você tá me deixando nervosa. Acabando o tempo. Para, João! Olha aí o pipi! Ela tá indo bem, galera. Oi, agora vai! Olha! Tá acabando, 2. Qual a melhor forma 3. De me concentrar? Não faz isso, não. Cantando faz isso. Cantando tiro-liro. Se você botar essa pressão em mim, João, eu não vou passar nunca. Tiro-liro, passou! Não! No 15 segundos. Ai, falei! Olha a final, velho! Eu falei no final! Tá de sacanagem, não. Não. Pula. Meu Deus, velho! João, o que eu tô fazendo de errado, João? Tá demorando. Tenta pular. Uma hora quando você tá do lado, pula. É boa ideia. Ah! Eu recebi um papel aqui chamado Pulo Level. Olha a impressão minha. Eu recebi um papel aqui chamado... Fez um level chamado Fracasse aqui. Não, eu vou até tirar o papel aqui da minha mão, que eu não quero nem olhar pra ele. Não, level, nível 2. Não vou olhar o level. Eu não vou olhar esse Pulo Level. Eu não vou me sentir tentada a querer pular o level. Entendeu? Eu vou conseguir. Boa. Ficou nervosa, sabe? Esse pé esquerdo pra direita. É impressionante isso. Tô apaixonado. Esquerda direita, ficou bug, morre mesmo. Isso acontece, tá ok. Toma aquele papel, não quer gostar de olhar pra ele não. Não vou olhar pra ele não. Eu vou fazer. Pula. Meu Deus, Pegou sim. Não, passei pro level 3, João! Boa! Mas é muita alegria no coração. Meu Deus, vai correndo. Para não. Ai, meu Deus! Pega o papel. Não tem papel hoje. Pega o papel, porque... Eu passei? Não. Ok, agora que eu entendi, eu vou passar. É só vir pra cá. Eu acho que nessa segunda vez você também não vai, não. Ok, eu vou passar. Eu tento só cair na água. Eu até escutei um... Esse é o barulho da sorte, galera. Esse barulho que eu toco é tutu. É o barulho da sorte. Olha só. Esse, só porque você falou, você vai demorar mais dois níveis ainda. Mais duas vezes ainda. Bora, Cláudio. Bora, Cláudio! Da nuvem. Daqui a pouco é das estrelas, vai entender. Talvez eu fique mais 84 anos aqui. Fez 15 minutos. Passou! Toma, João! Eu consegui tudo! Tá,
cagada. Ok, gelo! Qual a minha chance de dar ruim no gelo? João? É você escorregar pra fora. Essa é a resolução real do gelo. Passou! De primeira! Brinca, João! Passei de primeira! Tá, ai meu Deus. É um espiral de diamante. Ok, esse aqui a gente tem que ter muito cuidado, porque qualquer movimento brusco além do tu que tá rolando aí na casa do JB. Não, isso aí, galera, é o Shonen mordendo o brinquedinho dele pra dar sorte. Isso vai dar sorte, João? Toma... Ele parou por quê? Parou. E lá vamos nós. Ok, agora vai. Cadê o brinquedo, velho? Cadê o brinquedo que ele não tá me dando? Cadê, velho? Bota essa merda, esse brinquedo na boca dele. Shonen, bota na boca, hein? Ele começou a fazer carinho no brinquedo. Ele tá mordendo bem devagarzinho agora. Pera aí, ele pegou do jeito agora. Pera aí, acho que eu mordei. Opa! Porque é só um bloquinho, sabe? Eu fico nervosa com um bloquinho só. Passei! Consegui. Ok, qual que é esse level? Mais alguma Mano, coisa você tá indo muito bem. Eu tô pensando com uma habilidade aqui. É? Esqueci que não pode elogiar, né? Uhum. Esse é um daqueles em que a gente pula aqui, e daí a gente pula nesse aqui, e nesse aqui a gente pula nesse aqui, e nesse aqui a gente pula aqui, e... Mas o que que é isso? Ok, eu pulo pra cá e daqui eu pulo. Eu já entendi! Eu tô começando a entender, ok? Eu tô começando. Eu desviei do negócio. Eu não posso perder muito tempo. Não tem tempo pra perder! Eu vou ter que fazer um dead drop, era a impressão minha, 15 segundos. Eu nem sei viu isso, né? Você viu? Tá bugado esse negócio aqui. Eu juro pra vocês, eu vou fazer o teste aqui pra mostrar como acho tá que bugado. Tá bugado, hein? Tá bugado. Tem que fazer o que aí? Um dead drop. Opa! Passou! Drop! Não! Imagerou o garado, é missão gata. Ô, tenta fazer um primeiro pulo e já tentar pular na água. Oh! É verdade! Primeiro pulo, pular pra água! Não dá! Ou no segundo, mas lá no terceiro. Agora. Agora eu pulo na água. Esse aqui vai ser bom. Ai, não. Esquerda. Ah, filho, pula. Você não tem direito pra ficar vivo. Esse é só eu pular pela teia. Esquerda. Vai frente, esquerda. Pula e vai pra esquerda, porque daí você pula mais devagar. Não, mas calma aí. Meu Deus, que é isso, mano? Pula, ó, esquerda. Vem, boa. Vem, pula. Meu Deus, não. Cadê o negócio? Ô, vai no shift. Cadê o skip level? O skip level. Vou usar minha força nem mental. Na real. Ai, não dá. Mental, tudo bem? É. Eu só tenho uma dúvida. Quantas vezes eu tenho que morrer? Papai. É. Boa. Bom, galera, acabou com isso. Vai, Trace. Olha, um foguete, velho. Um foguete. Vai pra casa? O que é esse foguete aqui? Eu acho que eu vou mesmo, hein, Ju. Boa, mu. Ah, entendi como funciona. Já perdi. Chama, Tente. No momento certo, vai explodir isso aqui e eu tenho que ir pra lá. É isso. Eu já sei exatamente o que é. Tipo. Esquece. Bum. Caiu um pouco na água. Bosta! Tem que saber o momento exato que esse negócio explode, né? Tem que saber o momento exato que... Não, é o momento que você sobe aí, não tem outra. Você demora muito. Vai, tem que saber o tempo exato. Decora o tempo. Ai, velho, que raiva. Não sei quanto tempo. Meia hora, 12h20. Não! Foi no tempo exato! Caguei. O que eu digo, irmão? Eu falo palavras motivacionais ou desmotivantes? Agora. Não!
João, eu não tô correndo. Acho que eu vou rir. Já perdi. Não, dá tempo. Que raiva. Naruto não teria desistido. Eu não sou Naruto. Eu acho que eu decorei. É a partir dos 5 segundos que esse negócio explode. Olha só. Shift. Ah! Shift. Tô aqui. Que ideia outro. De pinto, viu? Que ideia de pinto, viu? Pinta a tua, que pô no gato sozinha. A minha é muito melhor. Vou fazer a minha. Olha só. Fica sem chifre. Mais pra frente pro mundo. Mas que ideia merda. Foi perto, velho. Ok. Falou na minha cara, velho. Olha aí. Eu ia passar agora. Não, Naruto. Passou porque eu atrasei. Caro Padawan! Próximo level, ele é só de madeira. Ok. Oh, meu Deus. Ok. Surgiu um blindness, um veneno. Veneno. João, decora o percurso aí pra mim. Pula. Direita. Vai dar bom. Mano, você não olha o percurso. Ah! É reto, direita, direita. Não, é só pular. Meu. Pra onde eu fui? Ok, eu caio aqui em cima. E daí eu pulo. Ah! Aham. Eu desisto do Paku. Eu vou deixando por aqui. O vídeo vai ficando por aqui. Porque eu não quero desistir. Eu quero que você dê um like no vídeo. Deixe seu like no vídeo, que é muito importante pro canal. O Jotinha pra mim. Aqui na descrição. Até o próximo vídeo. Então, até mais. Falou e falou. Beijo, dragão, case gata.